Barulho no céu está sendo ouvido em várias cidades do Brasil agora. Hoje é dia 27 de maio de 2020. A gente vai ver isso nesse vídeo agora. Ninguém dorme, a madrugada adentro. Se é novo, já se inscreve, ativa seu sininho, deixa seu like, compartilha, que a gente vai monitorar durante o dia, inclusive, os novos avistamentos de OVNIs e barulhos no céu aqui no canal. Vamos lá direto, que não dá pra gente perder tempo. Olha só que importante. Mais alguém está ouvindo esse barulho no céu, Rio de Janeiro, agora de madrugada, trazendo com exclusividade para vocês. Hoje está muito mais forte do que o normal. Eu tô ouvindo agora são 4 e... alguma coisa, já vou confirmar, deixa eu ver o horário. Agora são 4h32 da manhã, tá muito forte em São Paulo, no Rio, em várias cidades. Porra de barulho é isso no céu, gente? É um barulho hoje muito mais forte, tem pessoas falando que estão com dor de cabeça. Então vamos lá direto, que tem muita coisa pra gente ver. Outra coisa, eu tô vendo em tempo real pra você, há 41 minutos atrás, tá? Então agora são 4h33 da manhã, ao vivo, cobertura pra vocês. É muito interessante porque hoje tá muito mais forte o barulho no céu do que antes, ok? E tem gente reclamando de dor de cabeça, inclusive. Tô ouvindo agora, tá online agora, ouvindo. Mano, que beleza. Mano, olha essa merda. Não. Uma hipótese grande é que isso tem uma relação com o avistamento de naves alienígenas, que é a relação a movimentos de nave alienígena. Tá? No canal tem a maior cobertura dos últimos OVNIs, nos últimos 2 meses, e barulhos no céu. Tudo. Você pode ver todo o histórico, tá aqui no canal, assim como esse vídeo. Vamos atualizando para vocês, tá? Jacupiranga, São Paulo, 4h28 da manhã, barulho no céu. O céu está limpo. Estrelado, por favor, algumas teorias, explicações para o barulho do céu. É o seguinte, no canal aqui tem um vídeo que eu vou colocar aqui no primeiro comentário do vídeo, mostrando o movimento de naves alienígenas grandes perto do Sol e perto da Terra. Pode ser uma possível explicação, tá? Desde quando surgiu, alguns telescópios da NASA começaram a observar esse movimento dessas naves. Estão todos de observatórios oficiais da NASA. Pode ser uma grande probabilidade, tá? Se você já viu o OVNI ou viu o barulho no céu, escreva nos comentários cidade e hora, tá? Se você viu. Para mim, beleza, é isso. E deixa o link, se tiver algum link também, Instagram, Twitter, TikTok, blá, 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 Face, Davis Terra Plana. Se inscreve lá pra gente ir acompanhando. Esses últimos dias rolou o tal barulho no céu, foi a mesma coisa. Esse bicho uivando de madrugada, tá ok? Possivelmente é um movimento de uma nave mãe que está se movimentando, isso move massa de ar, uma teoria, tá? Mas temos muitas filmagens e informações de observatórios, então grande probabilidade. Gente, sério, eu recebi mensagem do meu irmão, ele mora no Paraná e eu em CP, em São Paulo, 3 horas da manhã, perguntando se estava ouvindo um barulho no céu. Realmente fui na minha janela e escutei algo parecido com pouso de avião, bizarro, não sei o que é, e tá muito forte hoje, é aqui eu mesmo, ó. Qual cidade vocês ouviram um barulho no céu? Então, aqui também, vamos ver, a galera já tá respondendo, vamos trazer para vocês. Aqui, ó, o Dave Batista, valeu, o Dave Batista tá fazendo um dos maiores trabalhos aí, tá cobrindo tudo isso, escreva também no canal Dave Batista e no Twitter, Dave Batista, que tem muita coisa chegando lá. Vitória da Conquista, Bahia, comecei a ouvir 3 da manhã, Belo Horizonte, Rio de Janeiro, a galera acabou respondendo agora, tá? Tem uma lista para baixo, coisa legal. Aqui a gente tá nos maiores grupos de pessoas que estão acompanhando esses eventos ufológicos e barulhos no céu do Brasil, então se inscreva que você vai ficar bem antenado, tem muita gente top, tá? Dave Batista, parabéns aí também pela cobertura. São Paulo, região de
parelheiros, perdão, 2 da manhã continua sendo alto. Tentei mapear. É quando a gente dorme pouco, a gente difícil até falar. Tem muita gente falando, ok? Então, ó, e outra coisa, deu dor de cabeça essa vez. Esse barulho deu dor de cabeça em muitas pessoas, tá? Altíssimo hoje, até me acordou. Tá muito mais alto que o normal, realmente. Barulho no céu agora em Vitória, Conquista, é igualzinho ao barulho da coisa na nave do disco voador, filme de ficção científica. Eu tenho que trazer para vocês nesse vídeo, que é importante para vocês já aquecerem, tá? Eu tô abrindo aqui, vamos lá ver mais. Axé, axé, shalom, shalom, amém, amém, aleluia, arrepiei, ó. Mais uma galera falando do grupo que teve sonhos estranhos. Alguém tá mais tendo isso? Eu senti também uma coisa, parece que meus sonhos estão muito mais ligados, assim. Eu tô, tipo assim, parece que eu tô nos sonhos. Nunca sonhei tanto. Uma coisa interessante. A gente tá cobrindo direto no canal, nem dorme direito, mas quando eu durmo, eu tô sentindo que parece que tá mais próximo a alguma outra dimensão. Para quem sabe se avião confirmar app Flight Radar, tá? Vamos ver. Barulho nos céus, 2h52, Paulo Fraga, WhatsApp, vamos ver. Aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês que é muito importante, canal Davis Terra Plana, YouTube, tá? Você vem em vídeos, aba vídeos, e aqui nessa, deixa eu ver como tá, nessa aba vídeos, você vai ter, tem todos os avistamentos de OVNIs que ocorreram, tá? A gente tá pondo 5, 10, quase 10 vídeos por dia, com tudo que tá acontecendo todos os dias. Esse é o primeiro de hoje de Barulhos no Céu. Repare que é o seguinte, eu vou só comentar com vocês, o primeiro barulho a gente cobriu, tá? E todos os avistamentos de OVNIs tem tudo aqui. Inclusive, eu vou mostrar um vídeo para vocês que tem algumas naves alienígenas aparentemente ao lado do Sol, tá? Já filmados em telescópios, tá? São telescópios da NASA oficiais. Então, aqui, por exemplo, tem Alien na Lua, tá? E eu vou mostrar algumas coisas para você. O primeiro barulho no céu que a gente teve foi aqui, ó, barulho no céu, um mês atrás. Aqui mostra uma possível nave mãe se aproximando da Terra, tá? Mais próximo, sendo filmada. E tem todos os avistamentos, foi junto com o aparecimento dos OVNIs, né? Tem tudo aqui. E a gente conseguiu alguns OVNIs perto do Sol, nesse vídeo aqui, ó. OVNIs confirmados, naves alienígenas 100 vezes o tamanho do Sol, o tamanho da Terra, perdão. Tá? E 5 vezes maior que o tamanho do Sol. Tá tudo aqui no canal. Então você vai ficar bem informado sobre tudo que tá acontecendo. E Dave Batista também, se inscrevam lá. Aqui, ó. Agora tô com medo de dormir, barulho no céu. Não precisa ter medo, porque a gente toda noite tá correndo, tá? Mas alguém escutou barulho no céu, Rio de Janeiro. Porra de barulho é isso no céu, gente? Vamos lá que eu tenho mais coisas. Então, a gente tá tendo muita gente hoje vendo, tá? Eu vou pegar agora as mais recentes para trazer. Fica antenado, aparentemente pode ser o movimento de algumas naves alienígenas, tá? Eles estão aqui para nos ajudar. Basicamente, o grande movimento disso é para não ter que nada aconteça, para que a gente saia desse período, né? Que a gente consiga passa rápido por esse período, todo mundo fique bem e não tenha nada, só coisa boa. Logo sumiu o sinal dos celulares, os mais claros, pulsantes, são todos bons, confirmados, tá? Logo sumiu o sinal dos celulares por 4 horas e agora o barulho de interferência no céu. Então, os sinais de celulares sumindo. E ontem nós tivemos, vou trazendo durante o dia no canal, no Japão, uma cidade ficou 3 horas totalmente escura durante algumas horas. Eu tenho que confirmar certinho, eu vou trazer com mais calma no próximo vídeo já, então acompanhe durante o dia o canal. Vai ter muita coisa chegando. Mano, parece uma turbina, tem horas que fica longe. Agora, 4 minutos atrás, 3 minutos atrás, tá? O céu está limpo e estrelado, apareço com teorias e explicações. Então é isso, uma das grandes teorias é essa. Você pode assistir o vídeo com calma, tá? Eu vou colocar no comentário do vídeo aqui. Vamos pedir para que o sorteio, para sorteio de rolê na nave mãe. Ó, da hora, hein? Essa aqui tá ligado já. Cara, então vai tudo aqui, ó. Gente, sério, a gente já viu. Tem muita coisa chegando, tem muita informação. Tá todo mundo vendo, 52 minutos atrás, ó. Meu Deus, o barulho do céu está voltando, parecendo máquinas e filmes de ficção científica, né? A ficção científica foi
Agora é realidade. Mas assim, fica tranquilo que não tem, é só. Eles estão vindo aqui possivelmente para nos ajudar, para dar inteligência pro cientista, para descobrir rapidamente pra gente sair disso daí, entendeu? Pra não deixar que nada aconteça aqui. Então vamos lá, aqui ó, barulhos do céu, galera falando que tá estranhos. Vamos ver mais aqui, ó. São exatamente 3h17 e eu e minha prima começamos a ouvir barulhos do céu muito alto, vindo do céu. Esse barulho aqui não é normal, não, mano. Faz algumas semanas que quase toda madrugada tem esse barulho, como se fosse o mar, quando está longe. Vamos lá. Tá maluco. Então esse daqui foi diferente. Tá muito mais forte. Tô ouvindo agora. Tá, eu acabei de ouvir antes de fazer o vídeo. É o seguinte, Tá e maluco. parece que tem pessoas reclamando de dor de cabeça nesse, é diferente. Os outros não davam, os outros tava mais distante, parece estar mais próximo. Não creio que sou a única que estou ouvindo, né? Não precisa se preocupar, tá aqui, ó. Mas alguém escutou barulhos no céu, Rio de Janeiro agora de madrugada. Então, Rio de Janeiro, São Paulo e aparentemente Paraná. Vambora. Porra de barulho é esse no céu, gente? Ó. E parece ser mecânico mesmo, tá? Por quê? Porque tá realmente faz barulho mesmo. Parece motor, e é um motor grande, tá? Acredito que seja a nave mãe que tá se movimentando. Não se preocupe, porque eles só estão aqui para nos ajudar. Legal? Eles estão querendo aqui na Terra nos ajudar a passar por essa fase e depois eles vão embora. É só a gente tá ouvindo. Isso é ciência, né? Que a gente tá fazendo. Barulho do céu, aqui a gente já viu. Vamos trazer mais coisas. Tem uns memes também, mas tudo bem. Barulho do céu hoje foi alto, parecia um caminhão passando na rua. Parecia mesmo. E parece, tá agora. Aqui no Paraná, agora começou 2 da manhã e ficou 15 minutos. O bagulho é muito alto. Agora o pessoal tá falando que já tá muito alto em São Paulo. É verdade, tá agora. Agora são 4h44 da manhã, horário, ó, 4h44. E barulho comendo solto, tá? E nem a banda de rock, hein? Vamos lá. Eu tinha estúdio de música, então esse horário tinha umas bandas que eu tocar e ensaiar lá. Esse horário eu ficava ouvindo rock de madrugada, mas agora não, nem é rock. 4h57, barulho do céu parecendo que o avião me demorou muito, foi muito alto. Tô com medo de gravar. Serrinha, Bahia, olha que legal. E escreva aí qual horário aproximado e cidade que você ouviu, que é muito importante, que a gente tá com todos os barulhos aqui no canal. E todos os dias que houveram. Então, estão monitorando, ninguém dorme aqui não. Vamos lá, ouvi o barulho em Mato Grosso, para não ser idêntico ao vídeo, não deu tempo de gravar com o celular. Ó, então ele deu um exemplo aqui, ó. Olha que massa, olha que massa. Velho, eu estou ouvindo barulho no céu, eu estou com muito medo de tentar gravar. Alguém sabe, dor de cabeça. E isso foi um fato novo, tá? Muita gente com dor de cabeça derivada desse barulho. Pelos relatos de São Paulo, ocorrência, vi agora em João. Vi uma pessoa do Ceará também, tá? Aqui, ó. 2 da manhã tava bem alto. Então tem muita gente. Eu tô monitorando agora, a partir de agora, direto. E os OVNIs novos, inclusive. Então, fique ligado no canal durante o dia, mas muita gente. Vim pra sala agora, estou ouvindo barulho no céu. Acho que vou voltar pro quarto pra enfrentar o grilo. Quem tá chegando agora, vamos por ordem para os amiguinhos. Quando relatar o barulho, coloque cidade, please. Isso é muito importante. Se você ouvir a partir de agora, ouve o OVNI, coloque cidade e hora, que é importante também. Mano, o barulho está muito forte. Que na hora você não quer fazer nada, você quer escrever, mano, o que é esse barulho no céu? Esse barulho no céu tá sinistramente, mané. O que tá acontecendo? Esse barulho, velho, barulho. Vou passar o café e fazer um pão de queijo. Bom, hein? Estava conversando sobre o relato, muitos passaram
sobre os cachorros latirem também. O cachorro ouve, né? É uma frequência baixa. Eu fiz uma análise desse som, tá no canal também, tá aqui, ó. Depois se quiserem ver mais uma análise mais técnica, tem aqui, ó. Aqui, ó. Sons estranhos do céu. Analisamos o áudio. Esse cara aqui, eu vou colocar também no comentário para você já ir se familiarizando. Tá muito alto. Barulhos no céu. Aqui, ó. Ah, essa aqui é de ontem. Essa aqui já. Não, essa aqui é de ontem. Essa aqui, ou não, deixa eu ver. Peraí, escuta, sério. Ali atrás, a Nath, ela vai te pegar. Gente, é sério, escuta. Gente, o Thor tá com medo. Gente, ó. Gente, chill, ó. Parece um grande motor. Esse eu já. Não, Natália Abreu, Natália, eu acho que é de agora mesmo, da 2 horas atrás. Olha aqui a galera, né? A família do. Que palhaçada. Mas tem muita. Depois eu vou trazer durante o dia muita coisa. E hoje vamos lançar um. Depois eu conto pra vocês. 17 horas ao vivo no canal. A gente vai fazer uma cobertura de um lançamento aí. Cheio de OVNI, Barulho do Céu. Os caras estão querendo lançar a coisa, né? Tripulada, tá bom. Barulho do Céu, São Bernardo do Campo, tá uns 10 minutos. Vamos ver, tem mais. Ó, tá muito alto, gente. Tá muito mais alto mesmo. É confirmado. Tô preocupado com esse barulho no céu. Green Laser. O que é isso? Laser Point Green. Todo mundo tá ouvindo. Laser. Ó, estou mexendo no o que é esse Laser Point Green? Tô mais preocupado com os barulhos. Tal. Laser Pointer Green. Tá todo mundo ouvindo os ovos. O que é Laser Pointer Green? Eu não entendi isso. Laser? Mas quem lançou esse laser? Depois vocês dão uma olhada. Eu vou até escrever aqui. Que laser é esse? Será que. Eu vou dar uma olhada nesse aqui. Eu tenho que investigar. Eu vou escrever aqui. Quem lançou o laser? Estranho esse aqui eu tenho que estudar mesmo, tá? Não entendi direito isso aqui. Vamos lá. Aqui, ó, mais 2 horas atrás. Olha só, se liga no barulho. Então é isso, ó, muita gente ouvindo, eu vou trazer mais informações, vou ver se eu pego mais algumas imagens, trazer. Tem OVNI que apareceu também essa madrugada. Eu vou trazer, reunir. Próximo vídeo já trago sem falta. E vamos monitorando, né? Se ouviu, escreve aí. Hora, data, cidade, tudo isso. Seja muito bem-vindo ao canal. Se é novo, já se inscreve, ativa o sininho, deixa like, compartilha. Vamos monitorar a partir de agora barulhos no céu em volume hoje. Se você está escutando ainda, escreve nos comentários. Muito obrigado. Tem essa hipótese, tá? De ser algum movimento de alguma nave alienígena. É uma possibilidade. Trazendo para vocês. Até o próximo vídeo. Tchau. Obrigado.